Nossa, eu acerto nele, velho. Nossa! Nossa, velho. Jogou fora. Cara. Tava lá em cima, lá desceu na cozinha, foi no corredor da cozinha, foi em direção a... Tá mirando o portal, mirando o portal, mirando o portal. Aqui é eu, mano. Nossa, mais uma. Meu também travou. Bem no momento que explodiu. Tá os dois embaixo. Que porra os dois estão fazendo na garagem? Que? Como que tu fez shot isso? Nossa. Vou morrer só pra vida, porra. Aí tem um cara aqui na minha frente. É do principal, hein? Gabriel sacando aqui. Puta, então, é isso, mano. Como? É isso, boa, então. Aí não, aí desejão, aí você trollou, hein? Aí, jogou pra caralho, ainda filou meu frag. Parabéns. Vai passar na minha mira. Podia ter deixado. Todo mundo fala a mesma coisa que o Tecnar faz no squad, que é a mesma coisa que ele mata, ah, ele mano, joga é só e mata aqui. Nossa, mano, ó, grande coisa. O Tecnar é Deus. Norte, né? Reflexo tá em dia. Tá mesmo. Eita. Vai dar top de um tech show, Gabriel. Qual foi aqui? Vai cair o sapão. Caralho? Caiu o sapão. Peguei os dois. Janela. Outro janela troféu. Boa. Boa.